Olá, criativo e criativa! Tá procurando por um projetor que seja bom e barato para você curtir um cineminha em casa ou até mesmo fazer apresentações ou dar aulas? Então fica comigo até o final, porque selecionamos os melhores modelos custo-benefício para você adquirir em 2022. Lembrando que os links de cada um estarão na descrição desse vídeo e ao clicar você ajuda diretamente o canal. Já deixa o like para nos manter trabalhando para trazer os melhores conteúdos e bora pro vídeo! Polaren A6. Com design moderno e elegante, o Polaren A6 é o projetor com maior duração de lâmpada do nosso ranking, com incríveis 50 mil horas. Segundo a marca, esse modelo foi projetado pensando principalmente nas atividades ao ar livre, que demandam uma qualidade de imagem e brilho maior. E parece que eles realmente mandaram bem nesse requisito aqui. Ele também possui protetor de lente automático para proteger a lente contra poeira e possíveis arranhões. E além disso, tem resolução nativa de 1080 pixels e suporta resolução de até 4K, segundo a marca. E tudo isso com Android 10.0 e foco automático para ficar ainda melhor. Tandil TD97. Se você está procurando por um projetor de qualidade e preço mais acessível para usar dentro de sala de aula, o TD97 é uma excelente opção. Um dos melhores custo-benefício, esse projetor possui resolução nativa de 1080 pixels Full HD, brilho de 7800 lumens e alto contraste para uma excelente qualidade de imagem. Ele ainda possui 3D vermelho e azul, embora com uma tecnologia um pouco antiga, o que pode não entregar os melhores resultados. Em contrapartida, ele possui conexão Bluetooth 5.1, Wi-Fi de 2.4 e 5 GHz, correção automática e manual 6D Keystone e ainda suporta pacote Office para apresentações e aulas também. Devido às suas boas configurações de brilho, cor e contraste, ele oferece projeção aceitável mesmo em ambientes mais iluminados e tem sido amplamente elogiado por usuários, sendo um dos mais vendidos aqui da lista. Blitzwolf VP14. O VP14 da Blitzwolf possui características bastante similares às do VP13, com poucas diferenças e ajustes. Entre elas, o grande destaque se dá pela tecnologia de reflexão difusa para proteger os seus olhos. Com ele, você poderá espelhar a tela do seu smartphone tranquilamente, seja ele Android ou iOS. Sendo que para os aparelhos Android, só é possível fazer o espelhamento sem fio, enquanto que os aparelhos iOS poderão ser espelhados tanto com fio ou sem. E no quesito imagem, esse modelo da Blitzwolf conta com resolução nativa Full HD, como já é de praxe da marca. Além de brilho de 6.000 lumens, Wi-Fi de 2.4 GHz e correção vertical manual Keystone. Por essas características e pelo seu baixo custo, esse é um modelo que vale a pena e pode ser uma ótima opção para você. Blitzwolf VP13. Um dos mais baratos da nossa lista, o projetor VP13 da Blitzwolf apresenta excelente custo-benefício e certamente deve entrar na lista dos melhores modelos do mercado. A começar pela longa duração de sua lâmpada, com até 40 mil horas de vida útil, segundo a marca. Além disso, os 6.000 lumens permitem projetar uma imagem nítida e com muito brilho. Sem falar que ele também possui resolução nativa Full HD de 1080 pixels, o que é um grande ponto positivo também. O VP13 possui ainda Wi-Fi integrado de 2.4 e 5 GHz, além de Bluetooth 5.0 e alto-falantes já embutidos. Vale a pena conferir. Lenovo L5. Com resolução de 1080 pixels Full HD, esse projetor Lenovo projeta imagens de excelente qualidade, mesmo em ambientes um pouco mais iluminados. Além disso, ele possui conexão Bluetooth 4.2, Wi-Fi integrado e suporte para Android, iOS, macOS. E para ficar ainda melhor, ele vem com o processador Huawei para maior desempenho e ainda Android 9.0. Ele é perfeito para assistir filmes e séries em família ou mesmo para fazer apresentações para plateias ou grupos maiores. E outro detalhe que colabora com isso são os alto-falantes de 5 watts cada um que equipam o modelo, garantindo uma sonoridade interessante. Vale muito a pena conferir esse também. Miku KP1. Com Android integrado e controle por voz através de Google Assistente, o Miku KP1 é um projetor Full HD LCD Android 11 ATV com milhares de apps para download.
Seus 700 ANSI Lumens oferecem qualidade de brilho superior aos demais na mesma faixa de preço. E ele ainda possui microfone embutido para usar comandos por voz, o que é um grande diferencial aqui. Além disso, o Micool KP1 possui correção 4D Keystone e múltiplas interfaces, como uma porta USB, duas portas HDMI, duas de áudio e uma para cartão micro SD. É um excelente custo-benefício para adquirir, sem dúvidas. Vale a pena conferir. E aí, curtiu o vídeo? Qual projetor te chamou mais atenção? Deixa nos comentários o seu feedback, que é muito importante. Espero que esse vídeo tenha te ajudado a fazer a melhor escolha. Não deixe de curtir o vídeo, se inscrever se ainda não for inscrito e ativar o sininho para receber sempre as novidades do canal. Te vejo no próximo vídeo. Tchau!